pessoal, beleza? Gostaram do vídeo? Quer aprender como faz tudo isso? Se inscreve no canal, deixa o like e compartilha com os amigos. Aproveita para dar uma olhadinha nesses vídeos aqui, tá? Que tem um melhor do que o outro. Beleza? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Te vejo lá!